saudações. Que os deuses te acompanhem em Champions Legion. Como sempre, eu estou pronto para triunfar. Prepare-se para lutar. Sentinela Divina irá manter a guarda. Velocidade da luz! Um inimigo foi derrotado. Eliminado. Killing spree inimigo. Velocidade da luz. Atacar. Um inimigo foi derrotado. Eliminado. Quero um toque. Agora o prêmio vai ser fácil. Neutralizado. Um inimigo foi derrotado. Derrotado. Esperava por isto. Uma de suas torres foi destruída. Eliminado. Seu time destruiu uma torre. Eliminado.
condenado. Cara, é fundida uma pau. Velocidade da luz. Você derrotou um inimigo. Cara imunda! Um inimigo foi derrotado. Killing spree inimigo. Cara imunda. Ataque surpresa! Um inimigo foi derrotado. Você derrotou um inimigo. Atacar! Killing spree! Neutralizado. Você não desiste? Ataque surpresa! Velocidade da luz! Time destruiu uma torre. Um inimigo foi derrotado, eliminado. De suas torres foi destruída. Um inimigo foi derrotado. Eliminado. Eliminado. Minhas balas estão prontas para atacar. Thank you.
esperava. Neutralizado. Double kill inimigo. Eliminado. Eu aprendo com cada erro. Uma de suas torres foi destruída. Eliminado. Neutralizado. Double kill. Você derrotou um inimigo. Um inimigo você foi derrotado. Você derrotou um inimigo. Que tal uma bala? Ataque surpresa. Killing spree. Eliminado. Quero atacar. Implacável. Um inimigo foi derrotado. Seu time destruiu uma torre. Eu gostaria de um bom desafio. Neutralizado. Esperava por isto. Um inimigo foi derrotado. Eliminado. Incontrolável. Eliminado. Eu aprendo com cada erro. Um inimigo foi derrotado. Eliminado. A sentinela divina irá manter a guarda. Ataque surpresa! Você derrotou um inimigo.
com o inimigo. Você não desiste? Seu time destruiu uma torre. Killing spree! Seu time destruiu uma torre. Um inimigo foi derrotado. Eliminado. Implacável. Neutralizado. Seu time destruiu uma torre. Um inimigo foi derrotado. Um inimigo foi derrotado. Eliminado. Seu time destruiu uma torre. Eu aprendo com cada erro. Você derrotou um inimigo. Eliminado. Double kill. Isso vai ser fácil. Velocidade da luz. Killing spree. Um inimigo foi derrotado. Vitória.